Nossa dose de astronomia de hoje conta a história de um sonho de quatro jovens brasileiros em construir um satélite com tecnologia e componentes 100% nacionais e colocá-lo no espaço. Isso acaba de se tornar realidade. Conheça a história do satélite Pion BR-1. A história por trás deste pequeno gigante que foi ao espaço é a seguinte. Quatro jovens brasileiros, Bruno Pinto Costa, Calvin Trubiene, Gabriel Yamato e João Pedro Vilas Boas, com o sonho de construir um satélite próprio e ajudar as pessoas a entenderem mais sobre os avanços tecnológicos espaciais, fundaram uma startup, a Pion Labs, com o objetivo de descomplicar o ensino sobre as tecnologias espaciais aplicadas do ensino fundamental ao superior. Usando reproduções de mini-satélites inventados por eles e que permitiriam aos alunos explorarem e aprender com estes equipamentos. Ao vencerem a Olimpíada Brasileira de Satélites em 2021, os jovens conseguiram o financiamento necessário para desenvolver o seu projeto mais ambicioso até então, o Pion BR-1. Um pequeno satélite de 25 centímetros cúbicos, ou Pocket Cube, totalmente produzido na cidade de São Caetano do Sul, em São Paulo, e cujo objetivo principal seria não apenas avaliar a capacidade de comunicação a longas distâncias, mas também oferecer uma nova era para o setor espacial brasileiro. Em 13 de janeiro de 2022, por volta das 12h30 horário de Brasília, um Falcon 9 parte de Cabo Canaveral, na Flórida. É a missão Transporter 3. A bordo, 105 pequenos satélites e um sonho brasileiro, o Pion BR-1. Vamos ver os detalhes do fantástico lançamento do Falcon 9, com o booster 1058, que realizou o seu décimo lançamento. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignição. Lançou. Agora você acompanha a separação do booster que vai retornar à Terra. O pouso desta vez será feito em terra firme. Veja que imagens fantásticas do booster. Ele vem se aproximando. E touchdown! Pouso perfeito! Enquanto isso, o estágio superior carrega sua carga de 105 pequenos satélites, denominados CubeSats e PocketSats. E entre eles está o sonho dos quatro jovens brasileiros. Muito legal a história de nosso primeiro satélite privado, totalmente construído no Brasil, não é mesmo? Quero saber agora a sua opinião. Deixe um comentário a respeito. Mas não saia daí, que ainda tem muita coisa interessante sobre o Pion BR-1. Aproveite para deixar o seu like e também inscrever-se no canal para não perder o próximo vídeo, porque aqui você tem informação de qualidade e aprende astronomia de verdade.
O Paiãozinho, como é carinhosamente chamado por seus criadores, já está em órbita. Ele vai trabalhar com recebimento e análise de dados de comunicação e monitoramento de subsistemas, bem como análises de temperatura interna e externa, capacidade de bateria e principalmente estudar a resistência do hardware em órbita. Ele estará situado a mais de 520 quilômetros da superfície terrestre, acima da Estação Espacial Internacional. Os dados do satélite serão recebidos em solo por radioamadores. E uma coisa interessante é que estudantes e pessoas apaixonadas pelo espaço poderão coletar e transmitir dados de maneira simples, rápida, efetiva e sem custo, segundo a Paion Labs, idealizadora do projeto. Vale aqui ressaltar que o nome da empresa Paion Labs é uma homenagem ao físico brasileiro César Lattes, que participou da descoberta da partícula subatômica chamada Paion. Os criadores do projeto destacam que, com os aprendizados advindos dessa experiência, projetos maiores poderão ser planejados no futuro. O mais interessante em tudo isso é que podemos ver a capacidade, criatividade e inovação do Brasil. E assim ter a certeza de que em breve poderemos estar inseridos na corrida espacial e almejar missões mais complexas. Quem sabe até enviar sondas à Lua ou outros planetas? O céu não é o limite, meus amigos. Deixe um comentário sobre o que você acha da possibilidade do nosso país desenvolver missões espaciais no futuro. Deixe aqui também o seu like e inscreva-se no canal. Ative o sininho para não perder nenhum outro vídeo, porque esse é o único canal que fala e ensina astronomia de verdade. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo.